Bom dia, Brasil. Konbanwa, Japão. Estamos iniciando mais um programa na área com Betinho Gol. Desejando primeiro um feliz 2021 para todos aí que estão acompanhando. Seja um ano de muita saúde, né? Nós estamos com essa pandemia aí, mas as vacinas estão chegando. Esperamos que essa vacina funcione realmente e essa pandemia, esse corona, desapareça. Então, feliz 2021, com muito amor, muito sucesso e principalmente muita saúde. Vamos estar iniciando 2021 com mais um convidado aí também, que tenho certeza que tem uma história linda dentro do futebol. E uma outra pessoa aí que vai estar participando também, que logo logo ele vai ter seu espaço aí na página do Japão aqui do Facebook. Edivaldo! Konbanwa, tudo bem? Feliz 2021 aí, garoto. Obrigado, Betinho. Para você também e para toda a sua família. Tava com saudade já dessas lives aí maravilhosas. E o pessoal cobrando, quando é que vai ter? Quando é que vai ter? Então tá aí a nossa live aí, a primeira do ano. E um ano abençoado para todo mundo também. Um ano melhor, né? Para todos nós, devido a situação e as circunstâncias que estamos passando com esse Covid aí. Eu tenho certeza que, com muita fé, nós vamos vencer mais essa daí. Beleza. Já vamos logo de cara aí chamar o nosso convidado, Jean. Jean tem uma história muito bonita no Japão, no Brasil também. Jean, obrigado aí pelo convite, por estar aqui com a gente nessa nova temporada aqui de 2021. Feliz 2021 para você e para a família. Bom dia, Betinho, Edivaldo, Konbanwa. Como lá? Obrigado mais uma vez pelo convite, por participar aí com vocês, para a gente trocar essa ideia aí sobre Japão, Brasil, futebol e tudo que é relacionado. É um ótimo ano aí para todos vocês, para todos que vão nos assistir, nos acompanhar aí. Que 2021 seja um ano abençoado e com muita saúde para todos nós. Valeu mesmo. Amém. Beleza, Amém. garoto. Temos também um convidado que vai estar participando aqui hoje com a gente, mas depois ele vai ter o seu programa especial aí na live, né? Na live dele. Rodrigo Zuck, humorista. Seja bem-vindo aqui no nosso bate-papo, Rodrigo. Cadê o Acho nosso Lombardi? ele foi no banheiro, eu acho. Então vamos tocando aqui. Qualquer coisa, depois ele entra aqui no nosso bate-papo. Jean, fala então um pouquinho aí, Jean, todos os convidados, né, que traz aqui no nosso bate-papo aqui, falar o seu início de carreira, sua infância, como é que foi, né? O que te levou a ser um jogador, se tornar um jogador profissional? Ou você não simplesmente foi jogado lá no meio? Ou você realmente queria ser um jogador? Qual é a sua referência? Bom, Betinho, eu sou de Blumenau, Santa Catarina, né? E lógico, como toda criança, né, do nosso tempo, sonhava em ser jogador de futebol. Cresci aqui jogando pelos campos aqui da minha cidade. Comecei no clube da minha cidade, né? E bem novo, acabei indo para o Santos fazer teste, né? Joguei no Blumenau Esporte Clube 2, 3 anos aqui, é o clube da cidade. E depois fui fazer teste, né? Naquele sonho de ser jogador. E comecei a treinar, a jogar no Santos com 15 anos. Foi para onde eu fui, iniciei a minha trajetória profissional, né? A minha carreira como atleta profissional, como jogador de futebol, Betinho.
Ah, legal, Jean. Ah, essa foto aí não representa nada, né? É, cara, isso aí é. A gente jogou e sabe que tá do lado desse homem aí, e realmente é fantástico, né? É, eu pude jogar no clube que ele é o rei, né? Ele é o rei do futebol e tem um significado muito grande, né? A gente que jogou fora do país sabe que quando fala de Santos, todo mundo lembra de Pelé na hora, né? Então, poder tirar uma foto com o rei realmente foi fantástico. Não, igual, tem essa foto com o rei aí, mas acho que na sua infância teve um tal de Zico alemão também. Como é que é isso daí? É, cara, eu, né, minha família toda flamenguista aqui no Sul, e quando eu era mais novo eu queria ser atacante, né? Lógico, meu pai queria ver gol, queria que eu tivesse fazendo gols e tal, e comecei jogando na meia, queria usar a 10 e queria fazer gols. E, cara, e aí um dia eu jogava numa categoria mais nova, né? E como eu sempre tive uma estatura assim, diferente dos demais da minha idade, faltou um zagueiro na equipe de cima. E eu, como, né, já era mais alto que todos, e aí acabaram me chamando para jogar de zagueiro. E eu era meio atacante, né, queria fazer gols e tal. E esse jogo foi no clube da cidade, né, no Blumenau Esporte Clube, que se chama Beck, né. E acabaram me vendo nesse jogo de zagueiro e me chamaram para jogar no clube da cidade como zagueiro. E daí para lá eu virei zagueiro, Betinho. Mas e quando você era meia, mas você fazia gol ou não? Olha que eu fazia gol, batia pênalti, fazia meus golzinhos, viu, Betinho? Mas não tinha essa habilidade que nem a sua, né? Não era esse craque todo. Então, ainda bem que alguém me viu e colocou para trás, viu, Betinho? Ah, tá aí o nosso amigo aí, Rodrigo Zuc, seja bem-vindo aqui. Se apresenta aí, garoto, fica à vontade. Tudo certo aí? Não, eu não sou o Rodrigo Zuc, sou o seu Manu. Eu sou técnico aqui também. Eu parei de jogar futebol. Esse rapaz aí foi o Jean, foi jogou comigo, jogou do meu lado aí nos anos. Lembra não, Jean? Sabe aquele jogo Pô, contra quanto o tempo, Botafogo, mano? sabe? 95? Meu Deus. Lembra disso? Não, esse aí é um pesadelo. Não, aquele jogo 95 contra o Botafogo, sabe? O Santos com o calção de estrelinha, sabe? Por que que Sei, não lembro bem. com o calção de estrelinha? Eu acho que não trouxe sorte, velho. Eu acho. Mas tudo bem, cá estou aqui. Rodrigo, você está onde? É, se apresenta aí, por favor. São Paulo. Ah, hoje é aniversário de São Paulo, né? Isso, hoje é aniversário aqui da velha, hein? Está 467 anos já, pé. Velho. Está bem velho, com Você as está. barbas tipo brancas, como o Jean. Já há muitos anos está aí em São Paulo, então? Ah, eu que estou hoje há 37 anos aqui. E o que que você faz hoje aí em São Paulo? Eu como Rodrigo, eu sou humorista já há 22 anos, né? E sou publicitário há 16 anos e eu juntei o tipo útil agradável aqui. Hoje eu trabalho com humor para empresa, né? Humor corporativo. E eu faço, aí veio a pandemia e eu comecei a fazer vídeos de publicidade para um monte de empresa aqui. Eu já fazia alguns vídeos tal, mas não com tanta quantidade. Eu até montei um estúdio dentro de casa para poder fazer o vídeo para todo mundo, até o restaurante do português eu faço tal hoje em dia, assim, sabe? Porque depois da pandemia muita coisa aconteceu e deu uma diminuída em tudo. Meus serviços para grandes empresas viajar, tipo. Aí eu tive a ideia de falar: vou fazer os vídeos aqui. E graças a Deus, a Buda, Hachachai, tudo assim, um todo, deu certo, tá dando certo. E eu voltei para a TV agora aqui no Brasil, pro Band Esporte, né?
um convite que eu ganhei aqui do marido da Pernambá, que é Maurinho Nunes. Ele é jogador também de futebol. Jogou nos Estados Unidos um tempo, em vários clubes brasileiros. E aí eu faço um personagem lá que é o. Não tem o Nelson Rubens? Sabe quem é o Nelson Rubens, né? Das fofocas lá? Aí eu inventei o Gerson Rubens. Ok. Eu só falo das fofocas dos jogadores extra-campo. Entendeu? Faço Legal. extra-campo. Aí eu me visto igual ele e tal. E agora, quinta-feira, eu vou gravar lá na TV já direto. Eu tava gravando aqui de casa. Só que tava ficando bom, mas tava ficando. Não tava no padrão que ele seguia do TV, sabe? Assim, ele saiu do TV pra vir pra cá. Eu falei, pô, ainda bem. Agora tá legal. E esse personagem aqui, ele tem uns 8, 10 anos mais ou menos, que eu trabalhava numa TV em Guarulhos, né? Na TV Guarulhos, e eu lancei ele, deu super certo. No meio do futebol, vou falar de futebol, tipo, é um time que tem grande expressão, mas só que, no mesmo tempo, não é um grande time. Todo mundo ama, que é a portuguesa, né? É, do Legal. mas não é um time que, agora, esse ano, que ela tá voltando, assim, a tomar fogo, foi campeã agora, voltou pro acesso do futebol, tudo, então, aí eu fiz o seu maluco, na verdade, se chama Juarez. Ah, legal. Você já esteve no Japão? Meu sonho no Japão, é verdade. Ah, o mundo inteiro, a gente já, pô, é legal, né? Pô, viajar e ir pra Disney, mas o Japão é um lugar onde que eu assisto muito programa japonês. Eu assisto aqueles de entretenimento, sabe? Eu gosto muito do Japão. E é um sonho, até o Robertinho Casanova, né? Que é um grande amigo meu, ele começou a falar assim: eu vou te indicar e tal, vou falar sobre você. Até que surgiu o convite, o Milton me ligou, tudo, e eu tô contente pra caramba. Eu falei pro Robertinho: um dia eu vou no Japão. Até, ó. Aí, quem sabe nós podemos nos encontrar lá também, porque eu tenho desejo de voltar a trabalhar lá agora como treinador, né? Que hoje eu sou treinador. Quem sabe a Legal. gente se encontra lá. Como Ô, você. Jean, mas. Ah, beleza. Jean, me fala um pouco aí, então, depois desse seu início aí de que você foi para a BEC, né? Você tem que agradecer muito quem te indicou nessa posição, né? Porque aí você começa a fazer histórias, né? Ah, é verdade, né? Quem viu aí esse olheiro tem o olho bom, viu? Porque detectou logo, rapaz. É melhor você ir para trás, porque ali você pode até conseguir, viu? Agora no meio vai ficar difícil. Então, Betinho, aí eu comecei a treinar e a jogar de zagueiro e, né, consegui ter destaque aqui no clube da cidade. E acabei indo até fazer um teste no Londrina na época. Acabei jogando um torneio no Londrina lá, mas como não foi o combinado, aquele, não sei se você já ouviu falar lá, o torneio lá de Santiago, né? Acabou não sendo combinado com a equipe minha aqui local em Londrina, acabei voltando. Bom, enfim, aí fui para o Santos e fiz o teste no Santos com 15 anos, acabei passando, na época era juvenil, né? Zagueiro, viu? Aí comecei a jogar no Santos Juvenil, até tive uma subida bastante rápido, né? Eu, inclusive, voltando a falar do Pelé, quando o Santos, né, muito tempo atrás, ali naquela época, 94 e 95, não era o clube que é hoje, né? Não tinha essa estrutura que tem hoje. E inclusive o Pelé foi um que me indicou, né, e pediu na época o Cabralzinho para me utilizar já na equipe principal, né, na equipe profissional, eu com 17 anos. E o Pelé que me indicou, porque ele acompanhava bastante a base do Santos e acabou me indicando e pedindo, né, que eu fosse utilizado na equipe profissional do Santos. Eu acabei estreando no profissional do Santos, na equipe principal, com 17 anos.
inclusive foi que naquele legal. Campeonato de 95 aí que o nosso amigo aí, o meu parceiro aí acabou falando aí, né? O Santos jogou perfeitamente bem aquele ano, só que, infelizmente, aconteceu pelo time que nunca ganhou nada na vida. Ah, mas você sabe o que aconteceu, né? Aconteceu. Era possível, é a mesma coisa do Túlio ter tentado fazer 1000 gols até agora. Foi Túlio, mas eu tenho que falar. Sim, é verdade. Oi. Tudo certo? Eita, ficou essa ponta de cabeça. É. Travou tudo aqui, aí voltamos. Eu tinha travado aqui. Ô Edivaldo, fica à vontade aí, garoto, com os convidados aí. Cocei até a cabeça agora. Fica à vontade com esses espera aí. Vai ser meio difícil. Mas, ô Jean, rapidinho uma pergunta, depois eu faço a pergunta pro Rodrigo. Jean, tem um menino aqui no Japão de 13 anos. É ambidestro, é mais canhoto, e aí o pai pediu fazer essa pergunta para você, porque sabia que na outra live já tinha acompanhado você, mas ele pediu para fazer essa pergunta para você, porque também é lá de Santos, inclusive te conhece, aquela coisa toda. O filho dele tem 13 anos, tá aqui, e ele falou assim, pergunta para ele qual o conselho que você daria, porque ele quer ir pro Brasil, e o que você indicaria, que conselho você daria pro filho dele, porque o pai dele é um fãzão seu também, te acompanhou toda a sua trajetória. Eu falei, bom, vou perguntar, por que não, né? Claro, sim. Um grande abraço também para ele aí, para toda a família aí, obrigado. Bom, acho que primeiro tem que ver a situação familiar, né? Que a família decidir. E aonde a família decidir, ele tentar o objetivo dele, né? O sonho, correr atrás, né? Seja no Japão, seja no Brasil, né? Aliar junto com os estudos, a prática do futebol e o treinamento e o dia a dia, né? Mas correr atrás do sonho, independente de onde for, né, Edvaldo? Eu acho que a gente que conhece o Japão aí sabe que também é um país que cresceu muito no futebol, que tem crescido e dispõe de várias escolinhas, de vários clubes com categorias de base, correr atrás, né, em busca do sonho, enquanto tem oportunidade, né, ele é um menino novo, enquanto tem chance de correr atrás, independente de onde for, né, se for Brasil ou Japão, ele tentar correr atrás e o que o pai puder ajudar, incentivar, né, que é muito importante, um menino desse com 13 anos ter o incentivo dos pais, né? Até porque precisa dos pais, né, para ir levar, buscar e até a condição financeira que precisa. Mas é correr atrás, né? Porque jogar futebol, ser um atleta profissional, realmente, para quem tem esse sonho, é fantástico, né, Betinho? A gente entrar no campo e jogar futebol, que sempre para mim também foi o meu sonho. E quando a gente consegue realizar qualquer sonho que a gente tem, a gente conseguindo realizar, é fantástico, né? E jogar o futebol e entrar num estádio realmente não é fácil, né? É bem complicado, até pelo tanto de atletas, tantos de meninos que têm esse sonho, né? Mas não deixar de sonhar e correr atrás e ir à luta e buscar, seja lá Brasil ou Japão. Então é maravilha. Bom, eu acho que eu devia ficar no Japão, não no Brasil não, porque aqui não é tão fácil não, pé. Fica aí que é o melhor, é uma dica minha. Eu sei que você joga português aí. Isso mesmo, tá precisando de jogador português. Né? Então, a pergunta, Rodrigo, é se você consegue... Você consegue ajudar ele para jogar aí na portuguesa ou não? Mas é claro, pé, com certeza. É só vir, é só chegar. Chegou aqui, ele tá precisando de jogador, tudo quanto é jeito. E esse é ambidestro, né? Bota com as duas, se tiver bom na esquerda, bota na direita. Se tiver bom na direita, bota na esquerda e pé. Ele joga em qual posição, sabe? Ele, meio de campo.
Ótimo, então, ó, pode ser volante ali no meio, ele pode ser meia direita, meia esquerda, meia atacante, não importa aí, ó, é um ótimo garoto para a gente colocar aí no campo aí e fazer quase um dele. Beleza, vou mandar te procurar então, hein? Ah, não, manda procurar meus assessores, tá bem? Eu... A música é a culpa sobre mim, entendeu? Tá? Você tem muito assessor? Ah, eu tenho vários. Eu tenho vários. Eu tenho o Rodrigo, eu tenho o Zu, que são pessoas totalmente diferentes. Entendeu? E fora outros, né, que estão guardados ali dentro de uma sala. Eles ficam trancados. Agora eles não saem, não, não deixam, né? Hoje só eu tô. Tá bom. Caso da pandemia, né? Precisa de distanciamento. Isso, olha, né? Quero desperto. Por causa da pandemia, tá preso lá. E eu nem tô de máscara para falar com vocês, aí, né? Me perdoem aí. Putz, me perdoem. Eu devia estar de máscara para falar com três pessoas no mesmo local. Nossa, eu vou ter que fazer o teste agora. Me perdoem, mas eu tô tranquilo, viu? Não saio para canto nenhum, estou cá, tá? Ninguém se beijou aqui, então acho que tá tudo bem, né? Ninguém quer beijar vocês, não. Vocês são feios para caramba. Se eu tivesse uma marisquinha assim, ai, que tanto. Mas estou numa distância legal. Tipo, qual a distância do Brasil do Japão para vocês dois aqui? Ah, não, mas só está no Japão o Jean, né? O Edivaldo. É. O Jean, Santa Catarina. Desculpa, o Jean está aqui embaixo. É um jogador. O Edivaldo, isso. Edivaldo. Mas como que um japonês chama Edivaldo e mora no Brasil? Pô, então, como é um japonês que mora no Japão chama Edivaldo? É que meu pai é pernambucano. Ah, tá explicado. E minha, na verdade, o nome é Edivaldo Oshiro. Ah, tá, tem um sotaque aí. Ah, bom. É. O meu avô também é pernambucano. Infelizmente, eu não tá mais aqui, mas é um lugar que eu gosto bastante. Já botando o cara. Legal. Ô, Jean, me fala aí, então, dessa sua trajetória ali no Santos. Depois você passa por Bahia também, para depois ir lá pro outro lado do mundo, não foi? Isso aí, Betinho. Eu estrei no profissional do Santos com 17 anos, né, ali em 1995, aonde fomos vice-campeões brasileiros. Acabei não jogando as finais, tive uma lesão no joelho, mas ali eu iniciei a minha trajetória profissional, né? Acabei ficando no Santos até 2000, né? Cheguei à seleção brasileira também, sub-20, sub-23, disputei Mundial, Sul-Americanos, sub-23, os preparativos para o pré-olímpico, para as Olimpíadas, né? E em 2000 eu acabei sendo emprestado para o Bahia, joguei aquela Copa João Avelange, né? Não sei se vocês estão lembrados. Teve só uma, passou no SBT. É verdade. Que teve aquela virada de mesa, virada de tudo, né? E aí o Bahia jogou essa Copa João Avelange, né? Acabei passando um ano lá, foi uma temporada realmente muito boa com o técnico Evaristo de Macedo. E aí em 2001 eu voltei para o Santos, Campeonato Paulista, e o Campeonato Brasileiro em 2001 de novo eu retornei a equipe do Bahia, com o técnico Evaristo de Macedo de novo. E a partir de 2002, que daí eu me transferi para o FC Tóquio aí do Japão. E aí, ali no FC Tóquio, você faz, tem uma carreira brilhante, né? Porque você fica 4 anos. Foi muito legal, né, Betinho? Eu acabei ficando 5 temporadas, né? De 2002 a 2006. Foram 5 anos, 5 temporadas. Uma equipe que estava subindo, né, para a primeira divisão, era bem recente na primeira divisão,
Já tinha lá os brasileiros, o Kelly e o Amaral, que jogou muitos anos no Japão, jogou muitos anos na equipe do FC Tóquio, né? Um clube muito legal na capital, e era o meu sonho também ir para o Japão, jogar no Japão, né? Conseguimos conquistar o título, o primeiro título da equipe do FC Tóquio, né? Isso foi em 2004. Acabei jogando 5 temporadas, que foi muito legal, muito bacana, um aprendizado fantástico. Legal. E em termos de adaptação no início, você teve alguma dificuldade? Como eu joguei no Santos e joguei com vários jogadores que tinham atuado no Japão, né? Como o Jamelli, o Miller, Careca, vários jogadores que atuaram, Kaiko, e sempre me passaram ótimas referências, né, do Japão, de clubes, da liga, e era um sonho que eu tinha. Então, né, Betinho, quando você vai para um país onde você já tem esse entusiasmo, já tem essa vontade, essa tua vontade supera as dificuldades, né? A maior dificuldade realmente era a língua, né? A comunicação, que no início era bem difícil, né? Porque é totalmente nem o inglês a gente consegue se comunicar direito, né? Mas aí, desde o início, eu procurei me adaptar, eu procurei entender, eu comecei a estudar já logo que cheguei no Japão também, né? Que eu queria me comunicar, além de eu ser zagueiro, que precisa falar, né, bastante em campo, então, e fora dele também, eu queria me comunicar com os meus amigos, mas foi muito bacana. Desde o início, eu já cheguei, já no primeiro dia de apresentação, teve o teste físico, eu já fui no hashi lá, no palitinho, e falei, meu, eu vou me adaptar aqui, cara, o mais rápido possível. Foi bem bacana, já desde o início. Como é que legal. Como é que foi lá para você zagueiro lá, tinha que falar com um back central, você era terceiro ou quarto zagueiro? Eu era zagueiro central, pelo lado direito. Zagueiro central, você tinha que falar quarto zagueiro, né? Sim. Ele era japonês, não era? Isso. E aí, como é que você comunicava? O que você teve que aprender algumas palavrinhas básicas, assim? Sim, no começo eu tinha que aprender direita, esquerda, para frente, para trás, né? Sai, volta e tal. Mas no começo ia muito na mímica, né? Ah, é? Mas imagina. E mímica e vamos que vamos. Imagina o atacante vindo com a bola, aí você esquecia como era a palavra. Você... Como é que a gente... a Carolina que falou, a Carolina. Vocês conhecem a Carolina? Ô, Carolina! Carolina, que beleza! Sozinho, Carolina! E como é que fala direita e esquerda? Japonês. Direita é Migi, esquerda é Hidari. Hidari. Migi, Hidari. Ah, mas é fácil até. Migi... Ela gosta de falar japonês. E esse aqui, ó, é Travou. Fala de novo. Quem? Esse aqui é o amendoim. Quem que é? Amendoim. Beleza. Beleza. Deixa eu só dar um alôzinho aqui. Ô Rodrigo, você já... Assim, depois eu vou contar um pouquinho da minha história. Quando eu comecei a primeira live, eu quero saber a sua, como vai ser. Mas vamos aqui, ó. Mandar um abraço, muito obrigado aí pela presença de todos, né? A primeira dama, Jaqueline, que é a esposa do Edivaldo, tá, Rodrigo? Ela é assessora, ela é tudo ali dele, né? Se não fosse ela, ele não estaria aqui com a gente. A Mônica, o César, que é um cara também que acompanha as nossas lives há muito tempo. Antônia, a Sueli, Ivone, Adilson, Wagner, Wilson, o Eri, o Sérgio, o Mário, o Ricardo, o Márcio, todos aí, muito obrigado, né? A Luciana aqui também, a Luciana, agora. Luciane, Marcos, né?
Isso. Essas pessoas aí que estão acompanhando, a Tica. A Tica. Nós temos o nosso Lombardi aí. Dá para aumentar um pouquinho as letrinhas aí? Tá pequenininha aqui para mim. Mas, enfim, são pessoas aí que têm acompanhado a gente, assim. Muito obrigado, Júnior aí também. Que, né, seja um ano aí repleto de muita felicidade, de muita saúde, muitas alegrias, né? Que possa estar. E você pode fazer depois seu comercial, Rodrigo. Ó, chamar esse pessoalzinho aí para estar te acompanhando também. Até porque quando eu comecei a primeira vez, era só eu e a parede só. Não tinha ninguém. Eu tinha que contar um. Eu não sou humorista igual você, né? Para você deve ser fácil, né? Ah, eu tinha que contar minha história como jogador falando para a parede. Hoje nós estamos aqui, ó. Tem os três aqui, né? Pô, que felicidade. Para mim, hoje é um paraíso isso daqui, né? Então, boa sorte aí também, né, no seu programa. Obrigado. Fala um pouco dele aí. Então, o programa, a minha proposta é um programa que fosse um show, assim, né, entretenimento no total. Às vezes as pessoas possam participar, né? Entre perguntas e respostas, tal, brincadeiras. Nos primeiros programas vai ser algo mais assim, bem caseiro, né? Eu tentei montar alguma coisa diferente aí, não vou falar, porque senão vai ficar na expectativa aí, né? Mas vai ser algo caseiro, mas vai ser estilo um programa de circunstâncias que eu vou fazer. Sim. E aí eu vou perguntar para as pessoas, perguntas e respostas, brincadeira e tal. E aí, para todo mundo que estiver assistindo, eu posso interagir, né? Aí eu tento entrar fazer esse crime, né, convidar a pessoa para entrar comigo, alguma coisa para estar estudando, de verdade, eu tenho uma ajuda para tentar colocar a pessoa em grupo na hora, convidar a pessoa para fazer isso aqui, ó. O César entrou, faz qualquer pergunta para a gente, para o Silvio Santos. Aí, então, eu tenho que fazer uma pergunta, estamos aqui, eu vou começar mais um programa, tá certo? E você pode ganhar isso, é um bom primeiro aqui, você vai ganhar ver o problema que diz nada, porque aqui todo mundo é top, vamos lá. E aí vai, né? E vai ser um programa de entretenimento, eu vou fazer um programa de entretenimento. E eu vou fazer, contar um show comigo mesmo. Eu, comigo mesmo, vai, vou tentar fazer mais personagens, né? Tentar divulgar ela um personagem que eu já tenha feito antes, né? E aí conversar comigo mesmo. Eu prefiro que dê certo. Legal. Divaldo, fica à vontade, garoto. Não deu para escutar muito, viu? Cortou algumas coisas, né? Mas não se preocupa não, que fica gravado, aí depois dá para a gente dar uma ajustada. Tá. Eu até imitei o Silvio Santos, vocês não escutaram? É que... Não sei se foi só eu, né? Mas... Eu tive dificuldade de entender também. Não se preocupa, fica registrado. Tem um pessoal que vai dar uma ajeitada para você. Tá, caiu 3 vezes a conexão. É. Tá bom. Ô, Jean, o pessoal do... Eu tenho uns amigos meus lá na Bahia, né? E você sabe lá que você... O pessoal, a torcida do Bahia tem um carinho enorme por você. Você sabe disso, né? Você sabe disso? Foi uma temporada, né, muito bacana, né, Edvaldo? Eu também, pelo Bahia, um carinho muito grande, me deu a oportunidade de jogar nesse clube grandioso e foi uma temporada bem legal. Eu já na minha estreia no Bahia, no Campeonato Baiano de 2000, eu acabei fazendo gol, nós ganhamos de 1-0, então desde o início realmente foi bem bacana, foi bem legal e o carinho também é recíproco, viu? Legal. É que eu tenho uns amigos lá e ficaram sabendo, pô, a gente é fãzão dele, fala que a gente mandou um abraço para ele, e eu falei, caramba. Legal, um abraço para todos vocês aí, torcida, bora Bahia! Bora Bahia! Legal. Tá travado ou não? Não sei, vocês estão vendo mexer o bracinho aí?
Estamos. Tá mexendo assim, né? Tá mexendo assim? Ah, não, assim. Ah, tá. É assim. Ô, Rodrigo. Eu acho que tá bom pra você, de volta. Você tá vendo mexer o bracinho assim, eu tô assim, pô. É que ele tá do outro lado do mundo. Ah, é verdade. Vocês me disseram que você abre um buraco aqui, você sai no Japão. Ó. O Betinho, a primeira dama tá informando aqui de primeira mão que o Amaral entrou na live, grande parceiro do Jean, grande parceiro nosso também, grande parceiro do Betinho, Amaral. Bom, eu vou falar bem dele depois, cada um fala bem dele um pouquinho. Rodrigo, começa a falar bem do Amaral aqui, ó, pessoa boa, viu, gente boa. Ele vai te acompanhar no seu programa. Vixe, a gente comia coxinha com café ali na Amaral. Saudade do Amaral, velho. Gente, oh. Demais. O Amaral é lá de Itu, imagina, se ele era grande ou era pequeno. Pelo amor de Deus, vou até disparar. Olha o Amaral ali. Aí, ó. Olha o Amaral ali. Nossa, mas vamos dar. Olha aqui. Olha só o Jaspion, deu uma por baixo nele ali, ó. Que maravilha, os caras atacam, hein? Amaral, deixa eu fazer uma pergunta. Como chama o time mesmo que você jogou hoje aí no Japão? Eu joguei em dois clubes, o FC Tóquio e Shonan Bellmare. Como é que chama? Shonan Bellmare. Ah, Shonan Bellmare. Esse time aí tinha no videogame na época. Esse outro aí não tinha, não. É verdade, esse Shonan Bellmare aí tinha no videogame. O outro não tinha, não. O FC Tóquio agora é mais recente, né? É, agora tem todos. Tem a divisão japonesa aí todinha. Só para não fugir um pouco ali, mandar um grande abraço para o Amaral aí. O Amaral foi um cara fantástico, que me ajudou muito, sabe, na minha chegada lá no Japão, no clube FC Tóquio. King, grande abraço, cara, que seja um ano abençoado para você. Sei que não é fácil, mas vamos lá, cara. Pô, te agradeço por tudo que você me ajudou, a mim, minha família aí. E, pô, rezo por você aí, que você tenha força aí, que seja um ano de trabalho e fora dele também abençoado, tá, irmão? Grande abraço aí. Amém. Obrigado aí por prestigiar aí, né? Pô, que honra. Ó, Jean, é a sua presença, hein? A sua presença trouxe ele. Mas também eu faço suas as minhas palavras. O Amaral foi um cara que me ajudou muito no Japão. Desejo todo o sucesso do mundo. Sérgio Soares também aí, meu compadre, tá chegando aí na área, outro cara também. O Amaral, as portas estão abertas, hein, meu? A hora que você achar que tá na hora aí de participar aqui com a gente, é só falar e a gente agenda, tá bom? Mesma coisa aí pro Sérgio. Sérgio, boa sorte aí no Juju, no Juventus da Moca. Esse que acabou de entrar, Rodrigo, é treinador do Juventus hoje. Vai disputar o acesso contra a Portuguesa. Ah, meu Deus do céu, pai. Meu Deus do céu. É aqui perto de casa. Qualquer coisa, acontecer alguma coisa, eu vou lá e falo, converso com ele, falo, não tá resolvendo. Não mata a gente do coração. E isso aí, mas o time do Juventus é um time amado também aqui. O Juventus é o time. Todo mundo torce para um time e gosta do Juventus ou da Portuguesa. Sempre assim. Se verdade. Os caras torcem, mas assim, tipo, vai Corinthians, vai Palmeiras e Juventus, ou Palmeiras e Portuguesa, vai, tudo tranquilo, mas ninguém tem... É tudo tranquilo. Mas teve uma época que o Denner jogava que não era assim na Portuguesa. Que não era tão assim, amor e carinho, não. Porque quando o Denner jogava, né, ele atropelava meio mundo, né? E você chegou a jogar contra o Denner ou Gé? Não? Cara, não, eu sou mais novo, né? Mas acho que talvez o Betinho, Rodrigo, você talvez não conhece, não lembra, mas esse grande amigo que tá aqui, o Betinho, esse foi um famoso camisa 10, cara. Esse cara era top das galáxias.
Esse cara, Betinho, foi me perdoa. Eu dei esse uma pesquisada. Esse cara foi craque, cara. Mas eu acho que não é da minha época, assim, jogando mesmo. Né? Porque aí tem muita coisa, acho que eu não me recordo, pé. Eu sei que é, assim, recentemente. Eu sei que recentemente. Eu comecei minha carreira no Juventus, aí da Moca, né? Eu, Sérgio Soares, inclusive. Aí eu passo depois do Juventus, eu tive a oportunidade de ser convocado para a seleção brasileira em 88. Aí eu vou para Palmeiras, Cruzeiro, fico 5 anos. Então, 4 anos de idade, né? Garoto ainda, né? Juniores, né? Eu era fraldinha, era fraldinha. Desde é verdade, fraude. E aí depois eu também vou pro Japão, jogo, na época era Fujita, depois Belmar e Hiratsuka, né? O Jean vai para lá, já muda o nome, né? Que é Shonan Belmar. Tem um sucesso lá também, né? Só que o Jean já pegou a fatia do bolo recheada, cheio de enfeite, cereja, né? Eu lá atrás não tinha telefone, não tinha comunicação nenhuma. Para mim ver o Fantástico, eu tinha que esperar 2 semanas para chegar o Fantástico lá, para ver na fita cassete ainda, tal, assistir novela. Aí quando esses caras foram para lá, só, ó, o Amaral não, o Amaral sofreu bem mais também, o Amaral chegou até antes do que eu lá. O Amaral chegou antes? Chegou antes. O Amaral, ele... O Amaral é que nem o Zico aqui no Japão, pô. Ele é o King. Ele é King. Verdade. Pra você ver, ele só chama... Ele é conhecido como King. Grande Amaral. Esse Amaral... Mas pelo que eu sei do Betinho, fez um sucesso tremendo aí no Japão também. Porque assim... O Betinho, pode falar, já. Desculpa, Betinho. O Betinho, quando eu fui contratado pelo clube, eles pediram autorização pelo Betinho, que é o clube dele. Sim! O Betinho tem que assinar, tem que dar o aval. Aí sim, hein? Menos. Ô Betinho, é um prazer inenarrável. Estou aqui é o que você manda no Japão depois do nós tivemos o ano passado, né, Edivaldo, a felicidade de bater um papo com o Zico, como nós estamos aqui hoje. Esse foi uma satisfação. Embora todos os outros, né, que nós fizemos também foram sensacionais. É verdade. Eu dei uma fuscada quando o Milton me passou tudo certinho, né? E eu dei uma fuscada e eu vi o programa com o Zico. Olha, com o Zico. Mas nem aqui no Brasil você vai sair fora dele com o Zico. É legal. Eu fiz uma pergunta. Olha, eu fiz uma brincadeira aquela hora que eu falei do calção do Santos. Né? O calção de estrela. Agora, já que eu tenho oportunidade de alguém que usou o calção do Santos, não usou na final, mas usou antes, certo? O calção do Santos. Por que fizeram esse calção? Cara, era um calção quadriculado, na verdade, né? Não, tinha umas estrelas. Quadriculado. Eu tô ficando louco, então. Tá. Quadriculado. Mas por que quiser eu não sei. Eu vou pegar a foto, tenho certeza que são estrelas. É, tem a foto, inclusive tem a foto no meu Instagram também, desse calção. Não sei te responder isso daí, cara. Também ninguém entendeu nada. Que calção, né? No dia que chegou, como é que foi? Ó, esse aqui é um novo uniforme, vocês vão usar para assim, um tabuleiro? vê assim. Rapaz, acabou perdendo ainda o jogo. Era obrigado a perder o jogo também, né? Com aquele calção, pô. Eu vou contar, hein? Se não fosse pra se o zagueiro não pudesse ver o atacante, via de longe.
Opa, passou o quadril. Agora, me diz uma coisa. Se fosse a portuguesa com aquele calção... Nunca na vida. Ela só ia ficar sem vista, só isso. Porque tá louco. Agora imagine, olha a camisa da portuguesa como é que é. Essa aqui é nova. É nova essa camisa aqui. Você imagina, ela já tem as riscas, certo? Se tivesse um calção assim, isso aqui é louco, mas não dá não. Ia ser, olha lá, olha o time que está chegando ali. É o time do exército que está chegando. Ô, Rodrigo, você tá feliz, né? A portuguesa acabou de ser campeão da Copa Paulista, né? Tá vindo Copa forte Paulista. Aí na 2. Que pena que a pandemia não pode ir lá, né? Pra encher aquele Canidé, né? Então, eu fui, antes da pandemia, eu fui na Copa São Paulo, né? Eu fui lá gravar tudo. É, foi muito legal, mas a portuguesa não jogou tão bem assim, a molecada... Mas foi legal. E aí eu tinha que conversar com a empresa lá que eu ia, depois fazer alguns vídeos lá, né? Quando veio a pandemia. Aí meio que não teve nada, sabe assim? Eu não tenho nada. Eu agora, sendo que é o time, ele tem muita expressão, mas não tem. Assim, não está jogando, quando começou a campeonato, nem sei o que está sendo acompanhando. Aí eu acompanho, eu não acredito. Eu não acredito que está acontecendo isso. Eu não acredito que está acontecendo isso aqui, ó. Ninguém está vendo. Eu acho que o problema da portuguesa é ter torcida. Eu não consigo. Sem a torcida, Está cortando, infelizmente, aí alguns trechos corta aí da sua fala. Ó, já presta atenção, né, no seu programa, você ajustar isso daí. Nós temos o nosso Lombardi aqui, né, que é o Lincoln, né? Ele dá um jeito aqui pra nós. Boa sorte aí você na sequência aí, quando você for fazer o seu. Ai, Deus te ouça. Ó, melhorou. Mas escuta essa parte aqui, ó. A portuguesa parece que na pandemia, eu percebi uma coisa. Tá gostando? Tamo. Você é mais próximo do celular, o áudio sai normal. Tá, é que eu tô sem um fone que tá carregando, o meu celular tá carregando. Eu trabalhei até às 5 da manhã aqui, editando... Cortou. Agora travou. Puxa vida, será que não é o bigode? Voltamos? Ah, travou. Voltamos, voltamos. E aí tá carregando, por isso que eu não tô de fone, porque senão acho que estaria melhor o áudio. Mas daqui acho que tá melhor, vamos lá. A portuguesa, eu vi que na pandemia, a portuguesa, ela não pode ter torcida. É o único jeito. Ela joga muito bem sem a torcida, só a torcida longe dela, entendeu? Você está fazendo tudo online, esquina, a portuguesa fala aí, pau, ganhou, teve acesso. Campeão lá em 2020, quem imaginaria que a portuguesa ser campeão em 2020? Ia voltar para o acesso em 2021. Eu acho que esse ano aqui ainda não tem que voltar para o acesso, não. Vai a portuguesa ganhar mais uma coisa, vai dar mais uma coisa. Então, eu acho que em 2021 voltar tudo a portuguesa. É verdade. Mas, ó, cortou de novo, mas tudo bem, não se preocupa. Ô, Jean, o Amaral tá perguntando, ou tá falando, tá te entregando, tá te dedando, que você comia todo o chocolate dele. Porra! Ô, Amaral, ele disse que é um monte, hein? Bom, hein? Ô, chocolatezinho bom. Ó, imagina, o Amaral tinha, acho que na época ele já tinha, que eu cheguei, já tinha 35, 36 anos, eu acho, 37. Sei lá, ele jogou até 42, pô, nem lembro agora. Nossa. Ele já tinha. Se deixar, você tá jogando ainda. Tava. E aí ele, pô, tinha um chocolate, eu falei, não, vou comer esse chocolate também, porque o que esse cara corria com 37 anos era brincadeira. Pô. Eu falei, eu quero comer também esse negócio, alguma coisa de bom vai dar isso aí, velho. Cara, foi chocolate antes do jogo, calorias antes do jogo e... E vamos correr, velho. Que... O negócio é bom. Você lembra o nome do chocolate?
Ah, não, lembro. Amaral, fala para nós do chocolate aí, vai, por favor, não, escreve aí. Chocolate é bom. Meu filho vai retornar agora, dia 29. Eu vou conversar com o Amaral para ele mandar para você e mandar pro Rodrigo e pro Betinho. Não, ele fala, maravilha! É o Amaral, uma pomada também. As pomadas dele aí, que passava nas canelas e, ó, dá-lhe correndo. É mesmo? o Jean, o Betinho é da época que jogava éter, né? Tava uma contusão do jogo. E ficava bom, tava pro jogo rapidinho. Ah, tá bom. Depois ele vem marcar e contudiu. Se o jogador tivesse o éter. Nossa, aí. Tava bom pra caramba. Ah, do Migaia, falou aqui, ó. O César. Miyagi. É seu Miyagi. Pomada. Pomada de cavalo, olha lá, o Amaral. Pomada de cavalo, é verdade. É o de uso veterinário, essa pomada é muito boa. Eu esqueci o nome dela. Verdade. Acho que, se eu não me engano, é Calminex, não é? Isso, Calminex, é isso mesmo. É pomada, a pomada de cavalo. Põe casaco. Tinha uma pomada também na época do Juventus que esquentava, que era esse tipo de pomada aí com o Inex, o massagista esquentava e tacava na perna. Nossa Senhora, você ficava bom rapidinho. E tanto que você sentia, você falava, deixa eu sair daqui. Tô voltando. Ai, cara, isso mesmo. O César fez propaganda. O Amaral vai ficar pobre de tanto chocolate. Até hoje eu uso o Minex. Nós fizemos um jogo festivo em 2018. O Amaral já está com 50 anos. Ele foi o cara que mais correu no jogo. E dá-lhe pomada aí, ó. E correndo. Pomada para cavalo. Você imagina, cavalo corre para caramba. Passou, é só que não. Sempre nas canelas e manda ver. Faz sentido, né? Pelo amor de Deus, pô. Ô, Jean, me fala um pouco lá do Chonão Belmari, a sua história lá também, que foi muito bonita também. É, então, esse clube, né, o Chonão Belmari, foi onde eu fui contratado em 2007, né, Betinho? Um clube que né, falando bem sinceramente, você é o símbolo, né? O ídolo lá do clube, é o estrangeiro que fez mais sucesso no clube, fez muitos gols, e eu chegando lá eu pude ver isso de perto, né? O carinho que todos os torcedores têm contigo. E, bom, em 2007 foi onde eu iniciei pelo Chonan Belmari, ele estava na segunda divisão. Acabei jogando 4 temporadas, 4 anos nesse clube, conseguimos subir esse clube para a primeira divisão. Acabei jogando com o brasileiro Adiel também. O Amaral também jogou uma temporada no Chonan Belmari, né? Um clube que sempre teve muitos brasileiros, né? Aí foi a minha estreia também, acabei fazendo um gol. De vez em quando eu fazia uns gols, viu, Betinho? Eu não tinha essa qualidade toda igual você, mas de vez em quando ela sobrava, né? Ela sobrava e a gente colocava para dentro. Esse gol foi, inclusive, na estreia, na volta para a primeira divisão do Chonan Belmari. Joguei 4 anos com o Adiel, o Eduardo Marques, Lincoln, alguns outros brasileiros. É um clube que sempre teve brasileiros, né, Betinho? E a tua história também lá é sempre lembrada. É uma honra também fazer parte desse clube, né? E o total no Japão meu foram 9 temporadas, 5 anos no FC Tóquio e 4 anos no Chonan Belmari. É, o legal, né, Jean, o que a gente fez lá, que simplesmente foi ser profissional, né? Buscar agregar para o clube, né, profissionalmente, ajudar os jogadores a se desenvolverem, e até hoje há esse reconhecimento, né, a lembrança, né, os convites que eles fazem, né,
para estar indo lá nas festas que acontecem, né? Esse, acho que assim, nós fomos para lá simplesmente para fazer aquilo que nós amamos, né? Que é jogar, ser profissional, e ainda ter esse reconhecimento é muita gratidão, né? Ah, sem dúvida, fantástico, né? O que os japoneses fizeram comigo e fazem, né? O carinho que eles têm por mim, era o mínimo que eu poderia fazer, ser o mais profissional possível, né? O respeito que eu sempre tive por eles, né? A dedicação, sem dúvida, né? E por isso também consegui acabar ficando 9 temporadas, que não é fácil, né, Betinho? Você também jogou lá, sabe como que é, mas fosse por mim, eu tinha ficado muito mais, né? Gostava muito do Japão, gosto muito do Japão, e a liga, os clubes, era muito legal, muito bacana, e só tenho a agradecer ao Japão, aos japoneses, e foi realmente muito legal. Não, o Edivaldo que não gosta do Japão, né? Ele e a esposa dele, eles só estão lá mais de 30 anos, viu, Rodrigo? Eles não gostam do Japão, só estão há mais de 30 anos lá. 32 anos, né? Aí, 32. Poxa, Rodrigo, tá ouvindo? Tá parado assim pra mim, ó. Tá parado? Então deixa eu mexer aqui pra ver se volta ao normal. E agora? Voltou? Mas os outros dois você tá vendo? Tá me ouvindo? O Betinho, pra mim não tô ouvindo o Betinho falar. Vocês. Os outros. Ó. Ó, o Jean eu tô ouvindo, tá tô ouvindo. Vendo. Eu. O Edivaldo eu tô vendo, tô ouvindo. O Betinho tá assim, ó. Então, Rodrigo, o Edivaldo aqui, o nosso amigo aí com a camisa do Japão, ele está há 32 anos no Japão. É isso que o Betinho estava comentando. 32 anos, é uma vida. Você fala para mim que eu passo pro Betinho, pode falar. Tá. O Betinho tá muito engraçado, ele foi congelado Mas fala para ele que eu tô ouvindo ele, tá? Ouvindo e vendo. Olha lá, tá parecendo um robô falando, tá? Cranhoca, tá numa lata, não sei o que tá acontecendo. Eu não sei o que tá acontecendo. Legal. Vamos ver com o nosso Lombardi lá. O time do Largato, o Betinho, o time do Largato, qual é a divisão dele? Nós estamos na primeira divisão do Campeonato Sergipano. Vamos disputar o estadual agora. Começa dia 20 de fevereiro. Não ouviu nada. Você tem que passar para ele, Edivaldo. Vou falar para ele. Traduz. Eu tô me sentindo traduzindo. Assim, ele não, fala de jeito que ele vai e traduz. Não, ele falou assim que é a primeira vez na live que quatro pessoas com cabelo, é a primeira vez que isso acontece na live. Ah, tá. Entendi. Eu tô de peruca, hein? É a peruca. A peruca não tem cabelo, live. Mas eu tenho cabelo. Não tenho. Isso, mas se eu tirar agora. Eu tenho cabelo. É quase igual, quase igual. Esse mas artista, né? Diferença. Edivaldo, fala para ele falar do programa dele agora, vamos ver se a gente consegue entender. Tá bom. Ô, Rodrigo, com calma, fala um pouco devagar do seu programa. Calma aí que deu ruim aqui. Calma aí, pronto. Isso, vou falar. Devagar. Tá lindão. Devagar. Tá. Seguinte, o meu programa, ele vai ser de entretenimento para as pessoas poderem participar com perguntas e respostas, tá vendo? Perguntas e respostas, onde
eu vou fazer um pouco caseiro no início. Eu estou precisando montar algo para ser virtual, mas no início vai ser meio caseiro, mas eu estou montando algumas coisas, sabe assim? Ou eu quero fazer algo para as pessoas participarem legal. Assim, poder falar da pergunta, da resposta. Isso é um programa de produção, assim, mas não vai ter prêmios, mas vai ter muita interação do público. Aí eu falo de futebol também, tem um jeito que vai ser que eu falo de futebol, porque eu trabalho aqui mais, né? E aí a gente conseguir manter tudo. Menos política e religião, de resto, é um pouco difícil. Deu para entender, legal. Betinho? Beleza, beleza. Fala para ele imitar alguém da área de esporte aí. Tá. O Betinho pediu para você imitar o Neto. Consegue? Bicho, o Neto? Ó, a barbaridade, ó, nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Ó, eu acho que vai ser mais um dono da bola. Ó, Corinthians! Não é nada. Ele muito bom. A voz tem uma pegada lá, mas eu adoro, né? É incrível. É o cara que mudou a presença do programa de futebol. Porque ele chegou, ele não é apresentador, é o jogador, né? Melhorou, fala, fala. Ah, o Neto, ele nunca foi um comunicador, né? Antes. E era ele jogador, então ele ficou meio que não sabia o que era direito. E se tornou muito engraçado e muito bom. Então o programa do Neto era um sucesso. Assim. Ele fala o que ele pensa. Ele fala o que ele pensa, é muito engraçado, sabe? Ele não gosta. Isso é muito bom. Eu sou o maior fãzão do Neto. Esse é o Neto, não dou parte do filho do Espírito Santo. O Jean, o que você hoje pós, você parou de jogar quando e o que você pensou da sua vida pós jogador? Eu parei, bom, em 2010, Betinho, meus amigos, aí eu tive uma lesão no tornozelo, no começo da Liga Japonesa lá, né, isso foi em abril, acabei voltando para o Brasil, fiz a cirurgia e voltei para o Japão, depois de 3 meses de ter voltado a jogar, eu senti de novo essa lesão, aí eu tive que operar novamente, colocar um parafuso, um pino no tornozelo. E aí, no ano de 2011, praticamente foi um ano de recuperação, né? E nessa volta ficou bem complicado, assim, pelo fato da lesão e eu estar muito tempo fora do país, né? Muito tempo no Japão e a idade também dificultou bastante. Eu acabei parando de atuar profissionalmente em 2011, né? E a partir de lá eu trabalho como agenciador de atletas, né? Empresário de jogadores de futebol. Viu? Ah, legal. E aí nessa função, mas assim, você parou e já foi para esse outro lado? Não, eu parei. Como é que foi isso daí? Parar e agora? O que eu vou fazer da minha vida? Era uma coisa que eu conversava bastante, que eu, né? Pensava bastante, mas a princípio não era tão cedo, né? Não era isso que estava na programação, né? Para mim, até parei cedo, porque as condições físicas, até depois da recuperação da fisioterapia, estavam boas, né? Eu acabei voltando a treinar, a conseguir jogar normalmente, mas infelizmente tive que parar e aí já comecei a pensar na hipótese de trabalhar nessa área, né? Acabei vindo para Blumenau e fiquei 2 anos, né? Aqui, que eu sou de Blumenau, Santa Catarina. Acabei vindo e ficando aqui 2 anos e atuando numa outra área, né? E a partir de 2015 que eu entrei nessa área de trabalhar no futebol e a partir de lá levando atletas para o Japão também, para outros lugares,
E aí foi um título que eu tive no UFC Tóquio, essa foto bem bacana. Ah, legal. Quando você começa aí nessa área, né, como empresário, com pouco conhecimento, aí você começa a pegar os jogadores, né? E aí, porque assim, por você ter jogado no Japão, você sabe qual é o perfil de atletas que lá necessita, né? Isso te ajudou bastante? Ah, sem dúvida. Até porque não é só o futebol em si, né? O Japão, ele cuida muito dessa... Prioriza muito também esse lado extra-campo, né? Que é bem diferente daqui do Brasil, né? Tem que ser realmente dentro de campo... E o dia a dia ser muito profissional e uma conduta também exemplar fora, porque, né, vocês conhecem aí, sabem como que é o Japão, leis japonesas. Então, é uma coisa que me preocupa bastante hoje, eu estando fora, né? Mas, sem dúvida, isso me ajuda a procurar o jogador e puxar o perfil dele e saber onde eu posso, qual o jogador que eu posso indicar ou não, né? E por ter atuado também 9 anos... no Japão e já está trabalhando com o futebol japonês há 18, sem dúvida isso ajuda bastante, mas com certeza no início, né, essa mudança de carreira, essa mudança de profissão é bem complicada, né? Uma coisa é você atuar, uma coisa é você jogar com o Daniel Alves, aí nós jogamos no Bahia em 2000, né, assim que ele começou a trajetória dele profissional. Uma coisa é você atuar, treinar e jogar, outra coisa é você trabalhar aqui do lado de fora empresariando, né? Então, cada dia tem aprendido, estudado e estado com pessoas que são profissionais nessa área para a gente ir aprendendo e melhorando. Hoje você tem um número de atletas que você trabalha? Na verdade, nós temos atletas e mais intermediações, né, também, que eu tenho muitos contatos com clubes japoneses, né, com clubes que eu joguei e clubes que eu, como eu sempre vou para o Japão, eu fico entre 30 a 40 dias quando vou para o Japão, porque é longe, né, só de fuso horário são 4, 5 dias. Dois ônibus chega lá rapidinho. Dois ônibus, né? 4 a 5 dias para você voltar ao estado normal, né, no fuso horário. Então, aí eu fico de 30 a 40 dias, visito vários clubes e a gente tem essa boa entrada aí para indicar atletas, né, e como a gente acompanha bastante aqui o mercado brasileiro, né, e a J-League, né, como fala, a Liga Japonesa, o Japão sempre gostou dos atletas brasileiros, né, do povo brasileiro, é um povo que se adapta fácil, né, e a cultura japonesa, o futebol japonês sempre teve bastante sucesso, como você, né, Betinho? Então, sempre tem ido muitos brasileiros. Ah, legal. O Betinho, você tem descendência japonesa, alguma coisa? Eu não tenho, mas quase que eu tive, quase que eu caso lá. Ah, mas só que mas ninguém na sua família? Porque você tem cara de japonês. Não tem. Ó, meu pai é sergipano, minha mãe é mineira. Uma bela combinação. E eu nasci em São Paulo. Ah, nossa. Ah, por isso que você tem cara de japonês, então. Até tem uma situação lá no Japão. Eu sou casado já há 31 anos, né? E aí tem uma situação que chateou, né? Que são os donos de empresas, né? Que tem dinheiro, né? Lá em Hamamatsu, com o Celso Gomes. Não sei se já você chegou a conhecer o Celso Gomes. Ele jogou no Shimizu, jogou no Palmeiras comigo também. Então ele me apresentou esse chateou aí. E aí, né? Final de semana de folga, eu ia lá para Hamamatsu. E ele tinha uma filha. Aí ele ofereceu a filha dele para casar comigo. Eu falei, mas eu já sou casado. Não, é só para ter aqui no papel, para ter um filho e tal, não sei o quê. Eu até falei para minha esposa assim, a gente se separa um período, depois a gente volta. Aí eu poderia me naturalizar japonês, jogar na seleção japonesa, ia ter essa situação. Se fosse lá... Nas Arábias, você não teria problema com isso. Sua mulher não ia falar nada. Não ia poder reclamar, né? Né? Porque podia ter 17 mulheres. Né? Caramba, que medo, não. Que medo.
Uma mais tranquilo. Mas esses caras têm que ser. Tá louco, cara. É que é o convite. Vocês fazem parte do. Sem dúvida nenhuma. É que a gente, se você parar para pensar, o tempo de convivência com cada uma delas era pouco. Então não dá tempo de arrumar confusão. É verdade. Ai, não, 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 não. Não, não vou falar com a conversa, não. Mas, gente, ó, sensacional, programa muito bom, legal demais. Vamos para as nossas considerações finais aqui. Edivaldo, fica à vontade aí, começa por você, depois nós vamos para o Roberto, finalizamos ali com o Jean depois. Fechou. Já errou meu nome, Rodrigo, tá vendo aí? Já errou meu nome. Ô, oh, desculpa. Não, mas é um personagem, Roberto. Não, Roberto Dinamite. Não. Roberto é Dinamite, que jogou na Portuguesa. Ah, tá, entendi. Você saiu muito bem, hein? Eu tô me equilibrando aqui, ó, pra não ficar nervoso. Agradecer primeiro a galera aí que participou com a gente. É muito bom sempre ter vocês aqui. É, Amaral, feliz demais pela sua presença aí. E saiba que temos um carinho muito, minha família, a gente e todos aqui tem um carinho muito especial por você. Jean, obrigado aí pela sua presença. É, ficamos tristes da última vez, rapaz. Porque você, como Betinho, como Amaral, como vários jogadores que passaram por aqui, sempre foi referência para a gente, para a nossa comunidade, e a gente sempre acompanhou vocês, né? Eu estou há 32 anos aqui, vi vários jogos de vocês, então para a gente, assim, para mim, é uma satisfação enorme sempre poder participar com o Betinho, e hoje ter o privilégio de participar com você. Muito obrigado aí pelos ensinamentos, por tudo que você representa assim para a gente, como pessoa, né? E a gente fica feliz porque quando a gente fala de vocês, fala do Betinho, fala de você, fala do Amaral e fala de um monte de gente aqui, né? No meio da nossa comunidade, a gente só ouve coisa boa, né? Então eu que estou 32 anos aqui, vou para 33, então eu fico muito feliz de poder estar compartilhando com vocês essa felicidade, né? E o grande Rodrigo, é um, cara, satisfação enorme de poder ter participado contigo. E na torcida por você, vejo assim, né, cara, que você tem um talento enorme aí. Acredito que você vai longe, né? Então, estaremos. Deixa eu ler, deu Amaral. Satisfação enorme, sucesso, Betinho, Edivaldo e Rodrigo, no teu programa alemão. Quando você vier para cá, bora tomar algo. Deus abençoe a todos. Abraços, ó. Então, tá feito o convite. O Amaral vai. A bebida tá paga. A bebida e o churrasco por mim, pronto. E o chocolate! E o chocolate, o chocolate. E uma pomadinha de cavalo aí! O Marcos está te mandando um abraço, tá, Jean? O Marcos tem um filho canhoto, joga muita bola esse menino aí. É, Show, grande abraço. vou até mandar o vídeo dele para você, quem sabe, né? A gente. Opa, por 20 favor. anos, joga muito. E a Marcela tá bom, enfim. Voltar para o Rodrigo, satisfação, Rodrigo. Estaremos na torcida, né? Estaremos te acompanhando também. E o que precisar da gente aqui, pode contar com a gente, inclusive o churrasco. Oh, churrasco. Bem que me disseram, né, que você ia convidar para um churrasco. É pena que eu já fui, né? Acho que um pouco estragado, mas tudo bem. Demorou alguns dias, né? Só servindo uma térmica bem feita, igual a vacina, dá menos 80 graus. Aí chega aqui e a gente descongela, mas tudo bem. Tá certo. Ô, Betinho, esqueci Oi. de agradecer a minha esposa. Ah, Tá pelo amor de iniciando o ano e você não vai falar o nome dela?
Jaqueline Oshiro, minha esposa, sempre está me ajudando. Já errou feio. Já errou feio. Fazer um pênalti aos 48 do segundo tempo, entendeu? Na final, você está com a camisa do cara, ele acabou de entrar na área e está todo mundo matando ele. Você está certo. Ó, oh, mas tem um detalhe, oh, Rodrigo, eu lavo louça, eu estendo a roupa. Oh. Ah, isso. Eu também faço isso aqui em casa. É. Eu moro sozinho. Eu vou apresentar minha irmã para você, Rodrigo. Ô, oh, é Japa, Japa? Não é sério, é Japa, é Japa. Não, você vai me zoar, você vai falar que é um... Aí depois você fala que ela chama... Não, não. Não, não, eu vou até te mandar a foto dela, é sério. Ela tem. Não, quando você não. Tem? Quando você tem, Rodrigo? Eu, 37, tô velhinho. Putz, ela tem 50, mas é virgem ainda. Filha da mãe, eu sabia. Eu sabia que ela é muito bom, mas tudo bem, tudo bem. Satisfação, oi, Betinho. Um abraço, meu querido. Bom demais. Beleza, né? Garoto. Vai, Jorge. Valeu. Rodrigo, fica à vontade, obrigado aí pelo convite, foi uma satisfação enorme ter você aqui no programa com a gente, né, nosso bate-papo, né, camisa da Portuguesa, é difícil achar lusitanos nesse período, né, que a Portuguesa infelizmente teve uma decaída muito grande, né, e tá se reestruturando para voltar aí. Obrigado mesmo, te desejo muito sucesso no programa que você vai estar participando aí futuramente, a gente dentro do possível vão estar acompanhando. Valeu, muito obrigado, eu que agradeço. Se for para ficar à vontade, tá tirando a roupa já, é tirar aqui. Não. Eu acho que o horário do Japão permite, mas é bom não ver essas coisas aqui. Eu agradeço muito pelo convite, vou agradecer até um pouco lá atrás, né, igual eu comentei, do Robertinho lá, o Casanova. Fez toda a trajetória, né, para eu ter contato com o Milton entrou em contato comigo, hoje está conhecendo o Betinho, está conhecendo o Eduvaldo, foi um prazer falar com o Jean, né, com o Jean, que é sensacional, e eu espero levar alegria, porque o propósito para mim é levar alegria, entendeu? Eu fiz um comentário agora esses dias no teatro, porque nós voltamos aqui, no teatro, na verdade, eu já falo tudo de novo, eu estava se vermelho aqui no Brasil, novamente em São Paulo, no Brasil inteiro, né? Aí o governador aqui veio para se vermelho novamente. Nós fizemos algumas apresentações feitas, essas novas, e era só 30% da capacidade, tinha pouquíssimas pessoas, né? Bem espalhado. Aí o pessoal perguntou, vai dar dinheiro. Aí eu virei e falei assim, ó, da minha parte, eu não quero nem fazer, é verdade. Eu tenho a minha conta que eu venho lá, eu tenho trabalho que eu faço, eu tenho o meu mesmo, né? No teatro, muito do que eu faço, sem dar dinheiro no teatro, eu tenho o meu mesmo. Mas eu falo assim, ó, o que eu mais quero é desenvolver com as pessoas, é o maior combustível que eu consigo. As pessoas darem risadas, as pessoas estiverem bem, saírem, eu sei que mais, é o melhor pagamento que eu tenho. Então, aqui, eu estou entrando também, querendo o pagamento, que as pessoas gostem, que as pessoas sejam atraídas pelo programa que eu vou fazer e gostem bastante. E eu quero agradecer a todos desde já. Legal, Rodrigo, parabéns. Até pelo ano que nós tivemos aí de 2020, né, com muitas, infelizmente, muitas mortes, né, acho que a gente tem que estar sempre rezando e esperando um dia melhor, né, e nada melhor do que você estar sorrindo, estar feliz, né, para poder deixar as mágoas aí para trás. Parabéns mesmo, eu te desejo muito sucesso aí em 2021, tá bom? Obrigado, valeu. Jean, garoto, sucesso. Beleza. E saúde, Jean, né, sem dúvida nenhuma, saúde é fundamental para todos, né? Jean, muito obrigado pelo convite, né? Te desejo aí um 2021 de muito sucesso, muito trabalho, né? Acho que para todos aqui, muito trabalho. Que a gente consiga aí, né, tá levando as nossas vidas da melhor maneira possível, né? E mais do que nunca, longe dessa
desse vírus aí que atrapalha muito. Obrigado mesmo, Jean. Amém, amém, assim seja. Obrigado a todos vocês aí pelo convite. Foi um prazer hoje ter participado no programa inteiro, né? Rodrigo, muito legal, bacana. Você fazer as pessoas sorrirem, darem risada, principalmente nesse momento, é fantástico, é ótimo. Muito sucesso, com certeza ganhou mais um fã, tá? Valeu, obrigado. É, Edivaldo, valeu, Edivaldo, obrigado mais uma vez pelo convite aí, tá? Muito legal ter participado, né, inteiro dessa vez. Betinho, meu ídolo, grande abraço, obrigado, vai ser muito sucesso para você aí também, é, nesse novo ano aí, que eu vou torcer pro Lagarto aí ser campeão, tá? Conte sempre com a minha torcida, e o que precisar também profissionalmente, estamos às ordens. É, ao Lincoln também aí, grande abraço, Lincoln, obrigado aí, nosso parceiro, parceiro de vocês aí, né, que trabalha também fora das câmeras. É, abraço a todos os brasileiros, japoneses aí do Japão, daqui do Brasil, a todos os amigos aí que acompanharam, né, e que acompanham a gente, Amaral, o Sérgio aí, que a gente tem um contato mais próximo. É, espero logo estar no Japão, né, saudades também, que faz um ano que... Oh, me leva junto! Vamos. Pro churrasco. Tem um churrasco já programado, já. Isso. Ó, vem um churrasco, vai ter. Chocolate, churrasco, pomada. Jamais. Eu só vou tomar. E a bebida, o Amaral falou que paga a bebida. Pronto. Ah, Amaral, então tá bom. Eu não tomo nada alcoólico, só gasoso, assim. Valeu, pessoal. Grande abraço, muito obrigado, viu? Foi uma honra ter participado aí desse programa. Beleza, gente. Muito obrigado mesmo. Obrigado. Oi, pode falar. Vamos fazer uma foto aqui, ó. Tem como colocar a foto, os quatro no mesmo tamanho? É isso aí, calma aí. Ai, calma aí, que eu enrosquei o pé no fio aqui. Calma aí, só um minuto. Agora sim. Vamos lá. Sorriso. Aê, fiz uma foto. Eu sou japonês, eu posso ocupar tudo. Legal. Gente, quero agradecer. Beleza, quero agradecer a todos aí que participaram, né, do nosso programa hoje, a Jaqueline, né, a primeira dama, o César, a Mônica, a Antônia, a Ivone, Sueli, o Adilson, o Wagner, o Wilson, o Eri, o Sérgio, o Márcio, o Ricardo, o Mário, a Tica, o Amaral, o Amaral, Sérgio Soares, né, meu compadre, o Amaral, meu irmão, a Marcela, o Robertinho acabou entrando aí, tá? É, então, Robertinho também, a Mica, um casal, nossa, sensacional. Eu acompanhei muitas lives ali deles, só que era difícil, né? Tinha eles, depois eu entrava. Deles tinha 300, 400 pessoas acompanhando. Quando eu ia... Tinha o César, ó. César é meu parceiro. Tinha um para trocar ideia, conversa. Aí, beleza, gente. Obrigado mesmo de coração. Estamos iniciando, né, o ano na nossa live, né? Mas já desde o início de janeiro aí. Desejo um feliz 2021 aí, com muita saúde, muito amor, muitas alegrias, muito trabalho, né? Que a gente possa ter um ano muito melhor do que o do ano passado. Que as pessoas possam ter mais cuidados aí com esse vírus, essa pandemia, esse vírus ainda não acabou, a vacina chegou, mas ainda não acabou, então nós temos que manter o distanciamento, o uso do álcool em gel, o uso da máscara quando sair de casa, para que ninguém venha a pegar essa doença. Muito obrigado, uma boa semana a todos, uma semana abençoada aí. No próximo segunda-feira, eu e o Edivaldo estaremos aqui na área com o Betinho Gol e mais um programa aí, espero que se divirtam. Um grande abraço a todos, fiquem com Deus. Valeu, vou entrar com o pé direito. Oi, não entendi. Valeu, abraço. Eu vou entrar com o pé direito. Betinho Gol. Não, mas não estou entendendo, a voz está cortando. Eu falei, vamos entrar com o pé direito. É que na hora que eu enfio o pé na câmera, acabou. E eu...